Veja só a mensagem que eu recebo. Alguém tentando passar um golpe mais uma vez e um serviço completamente diferente. Então, com essa mensagem, eu me lembrei de quem? Do livro Manual de Segurança para o iPhone. E eu vou, nessa dica, falar de algumas coisas de boas práticas, o capítulo 2 desse livro, para que evite com que outras pessoas caiam nesse tipo de golpe e outros diferentes que você sabe que acontecem por aí. Como é que a gente pode e deve se proteger? Eu sou Marília Guimarães e você está no Treino da Icon. Vamos lá? E junto comigo você vai conhecer aqui o capítulo 2 do livro Manual de Segurança para o iPhone. Porque com essa dica eu vou te passar algumas boas práticas para você se proteger, se atentar a esses golpes que acontecem por aí. Logo no início desse capítulo, você vai ver uma história que aconteceu com o tio Duval, que é o pai de Eduardo, de uma ligação. Tudo está aqui detalhado, contando como foi que esse golpe aconteceu. Uma ligação, a pessoa passando pelo banco com todas as informações para retirar uma quantia significativa da conta de tio Duval. Então, são coisas que a gente pensa que isso jamais vai acontecer, mas pega o nosso emocional, o nosso susto, e aí é onde, nesse nervosismo e nesse, nossa, será que eu vou ganhar alguma coisa? Porque no meu caso, você está vendo aqui essa mensagem de texto que eu acabei de receber, dizendo que eu tenho cento e tantos mil pontos para resgatar tocando neste link. E quando eu toco neste link, que você acredita muitas vezes, porque o número é curto, parece que de fato é uma empresa. E quando não, você também recebe aquelas mensagens de texto de cartão, dizendo, vamos aqui confirmar uma compra. E você fica, nossa, eu tenho que confirmar uma compra tocando em um determinado link. Sempre que você receber qualquer tipo de mensagem que tem esse link para você tocar, e quando você toca nesse link, carrega uma página que parece a página de uma empresa, do banco, e você passar suas informações, jamais faça isso. Jamais. E desconfie. Lembra daquele ditado? Quando a esmola é demais, o santo desconfia. Como assim uma mensagem do nada? Resgate aqui não sei quantos mil pontos, que você tem muitos prêmios e você vai ganhar tudo. Aí a gente se empolga, nossa! E o negócio parece de verdade. Não acredite. Não acredite nessas coisas. Para você não clicar neste link, você vai procurar ligar para o seu banco, ligar para a empresa que diz ali o que é, o que deixa de ser, para confirmar. Alguém que liga para você, nossa, eu quero aqui confirmar que foi o que aconteceu com o tio Duval, passando pelo banco, você... E a pessoa tem várias informações suas, seu nome completo, sua data de nascimento, CPF, você realmente acredita. Mas não acredite nesse tipo de coisa. Desligue e ligue você para a instituição, para perguntar, olha, vocês entraram em contato comigo para fazer algum tipo de confirmação? Essa é a primeira dica, que você vai ver todas essas dicas agora de boas práticas. Vamos para a página 38. Na página 38, aqui tem, vamos dizer que, o resumo de boas práticas que você jamais, coisas simples, só que a gente se esquece. Anotar senhas no seu iPhone, dentro de um número no seu contato, ou então em um determinado aplicativo de lembretes, ou então no Notas, você ter todas as senhas dos seus cartões. Jamais faça isso. Pelo menos é como eu falo aqui. Utilize, se você fizer esse tipo de anotação, pelo menos faça uso de uma nota segura, que é uma nota no seu iPhone que você protege com senha. Ela não vai ficar ali aberta para consulta de qualquer pessoa. Não faça esse tipo de coisa. Não acredite, como eu já falei, nessas ligações, nesses SMS. Inclusive, vou até voltar aqui, ó. Com certeza você já passou por isso. Seu telefone está infectado, a bateria do seu iPhone está danificada, ou então o seu iPhone está sem espaço. Eu até coloco aqui, ó, na página 25, uma foto, na verdade duas, uma na página 25 e a outra na página 24. Como é que essas mensagens acontecem no seu iPhone quando você está em um determinado aplicativo?
você recebe essa mensagem e aí você toma um susto. Nossa, como assim meu iPhone está infectado? Você está ali acessando um site e de repente aparece esse tipo de propaganda induzindo você a tocar. Não acredite nessas mensagens, ignore. Porque o iPhone, ele sim tem uma proteção. O iOS em si é um sistema operacional seguro. O problema acontece é quando você toca nesses links, nessas propagandas e baixa determinados aplicativos, ou então, que é o pior, é você acessar esse link e começar a preencher com as suas informações, porque você acredita que aquele site é verdadeiro. Então, não faça isso. Sempre procure ligar para a instituição, para o serviço, para confirmar se realmente aquilo ali é da empresa. Não acredite nesse tipo de coisa, porque essa, vamos dizer que de todas as boas práticas que você vai ver que tem muitas reunidas aqui neste livro, no Manual de Segurança para iPhone, como é que você ativa todo o passo a passo da proteção de dispositivo roubado, como é que você bota senhas nos seus aplicativos, as restrições, como é que você faz uso do tempo de uso, como é que você pode proteger as suas informações para que você, se alguém vier em um furto, em um roubo, alguém pegue o seu iPhone, como é que você consegue deixar tudo que está ali dentro protegido? Porque é horrível você perder o seu aparelho. Pior ainda é você saber que alguém está tendo acesso às suas informações, às suas fotos e até à sua conta bancária. Como é que você consegue proteger tudo isso e muito mais, todo o passo a passo, está aqui nesse manual de segurança para o iPhone. Só que o mais importante é que você entenda o início, o princípio de muitos desses golpes começa a partir dessas ligações e desse SMS. Então, fique muito, muito atento e jamais acredite nessas mensagens de texto e nem nessas ligações. Se você ainda não tem o livro Manual de Segurança para o iPhone, eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo. E você adquirindo agora o seu livro, vai ser frete grátis para todo o Brasil. Como também, você adquirindo agora, você vai receber a versão digital diretamente no seu e-mail. Por hoje é só e até a próxima!